Dale. Estamos aqui no passeio, aqui na Glória, na verdade, né? Na rua Augusto Severo, aqui no centro do Rio de Janeiro, na linha 570D, antiga 565D, Glória Santa Rosa, essa linha da empresa Expresso Garcia, do grupo Zé do Paulo. Isso aqui é um ônibus modelo, né? O Bus Mega Plus, chassi Mercedes-Benz OF 1519, Plutec 5. Número do carro é J135005. Estou aqui no passeio, gente. Passar aqui, estão aqui no bairro da Lapa, gente. Passar aqui embaixo dos arcos da Lapa. Umas paradas aqui, né, gente? Chegar lá pra quebrar logo o anúncio aí. Praça da Cruz Vermelha, gente. Não tem a ver com isso, mas eu tô falando, não fui eu. É? Tipo Campo de Santana, gente.
central, gente. Tem garrafa aqui, né, gente? Presidente Vargas, né? Aqui na Cidade Nova, né, gente? Thank you.
manga de mocanguê, gente. Praça do Pedágio, gente. Chance de Melo, muito trânsito aqui, né, gente? Trânsito congestionado aqui.
Vila Parrão de Amazonas, gente. E no centro de Niterói, né? Miguel de Fria, gente. Aqui tá de cara aí.
outra aí, né, gente?
Como eu tive aqui na, na onde era a clínica ali, a Santa Cruz ali, a Vassoura Auxiliadora. Por quê? Ali é Santa Marta. É, eu acho que é pra ali mesmo, que ele fala. Não, é lá pra trás. Será que era pro Salesiano? É. Ela que sobe. Eu tô falando pra ele um tempão e ele. Eu também tava viajando, eu tava achando que era aqui na, na, na Santa Marta. Ah, é, o pessoal confunde muito. O hospital, ele ainda falou, Hospital Santa Marta. Não, o hospital é. Nossa Senhora Auxiliadora. É que faz parte do. É, eu tenho. Ah, ele tem como você me deixar. Aí nessa telinha ali, ó. Depois dessa parte ali. Desse poste ali, segundo poste. Essa vila aqui, ali? Essa vila aqui, essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Aqui. Valeu, chegamos, gente. Valeu, tchau.